E é quase a primeira vez que eu ouço alguém dizer diretamente que não believe in Jesus. Diretamente, não faz isso, mano. diretamente. Sério, Todas Lírio. pancadas. Sério. Porque assim diretamente, Yeah, it's the yeah. first Yeah, time. porque... E sabe por que eu posso te dizer que esse mambo é mau para nós pretos? Mas quando já está ligado com esse mambo do Jesus, eu acho que Jesus é um mau para preto. Porque até no próprio livro do Jesus, tem um bom de segmento que diz que o preto vem Vem da bem maldição de passado, Cã. yeah, yeah. A maldição de Cã, não sei se já ouviste. É aí onde vem a origem dos blacks. Eu não posso aceitar que eu vim de uma maldita. Eu posso ser abençoado de mata à noite. E aí, minha velha, já deu. Eu sou abençoado de mata à noite. Você vai me dizer que eu sou... Você é amaldiçoado. Ali, o people estava mesmo bem focado, tipo, no batismo do people preto como preto, tá a ver? Aí, porque o Mateus está num livro que condena a tua origem. Porque O até mesmo... Mateus é citado com relevância num book onde diz que o preto é mau. Eu não sou mau, people.